Smash, Secret is on the Losers and So High is on the Winner's Side. Essa é uma matchup que provavelmente o Secret quer jogar com a Morgan mais pelas Fireballs e a movimentação dela, pra evitar os Unblockables. Mas acho que tá bem arriscado. O Sohai tá jogando muito bem hoje, bastante vida vermelha do Seeker pra voltar. Mon confirme. Soft no wake up. Bom anti-área dos Zuz, o anti-área do Sohai tá muito bom. Ah, os nomes tão trocados, perdão. Obrigada, admiral. Ah, é Grand Final, sim. Eu acho que essa matchup é melhor pra Morgan. Pelo menos ela consegue se movimentar melhor. Finalizou no Instant Overhead. Apesar de que eu acho a pressão do Seeker de Lich melhor do que a pressão dele de Morgan. Mas vamos lá. Então a Fireball Soul High. Tentou dar o Jet Dash Overhead. Montar a hit do Soul High na Fireball. Lembrando que nesse jogo... Low Tier God, yes. Wake Up DP. Até agora nenhum combo de Darkness Illusion. Bom tech hit do Soul High. Bom Guard Cancel, tava esperando isso. Darkness Illusion, não. Essa rota não. Toma cuidado. Ah, e acabou que o Seeker não defendeu e tomou... Blue Slash. 1-0, Soul High. Bem-vindo ao canto, você mora aqui. Fireball. Soul High tá fazendo uma pressão onde que ele tá deixando o Seeker preso no canto por bastante tempo. Que é o lugar onde ele não quer estar. Montag Hit. Fireball. Movimentação do Seeker pra se aproximar. Será que ele vai tentar chipar isso tudo? Ele tem mais uma barba pra chipar. Double Overhead. Wake Up DP. Brazilian Morgan. Esperava um tech ali. Vanguard Cancel. Trade. Puniu o Karamidama com Low. Bom tech. Ah, e errou o Darkness Illusion. Senão teria ido pro saco o Soul High ali. Mais um combo e o Soul High tá perdido e o Seeker também. Tem que tomar cuidado pra não tomar nenhum loop de Unblockable e nem o Soul High tomar um combo de Darkness Illusion. Bom combo com Low Slash. Yes. E tomou o Overhead o Seeker. Overhead antiaéreo. 2-0, Soul High. Lembrando que o Soul High precisa ganhar só 3 e o Seeker precisa ganhar 6. Mas vamos lá. Será que deu? Ah, não. Vanguard Cancel. O Seeker vai tentar jogar mais na espreitinha agora. Vanguard Cancel. A ajuda desse jogo é o waifu dele, a Morgan. Soul Fit pra afastar um pouco o bichamão. Apesar de que os slash dele são muito longos e bom pra tela inteira. Toma cuidado com esses pulos aí do Seeker. Bom tech. Bom tech do Soul High. Tentou entrar com um jumping ali. Jet Dash. Bom mix up. Troca de lado de novo. De dash por switch, mas nada de por switch. Vai chipar? Acho que não vai dar dano suficiente. Bom tech. E o Seeker gastou mais uma barra com chip. Vantagem de vida toda do Seeker. Tomou o high slash ali. Jet dash overhead. Sentindo falta dos combos de Darkness Illusion do Seeker. Mas nenhuma oportunidade que ele conseguiu capitalizar ainda.
defender o Karamidama. Fireball Reversal, por que não? Pursuit. Será que ele vai tentar gastar duas barras com chip? Tem que tomar cuidado. Mais uma. E deu um Whiff Punish no Soul High com o Super que dá. Que serve pra chip. 2-1. O sonho não está acabado. Já começou tomando High Slash neste match. Tentou fazer o Jet Dash, mas tomou o High Slash. Side Switch. Soul Flash no Wake Up. Side Switch de novo. Os Jet Dash estão sendo bem complicados para esse aqui. Ele tá tomando bastante... Como se diz? Bastante antiaéreo. Nada de tech. Ou melhor, push block, dependendo de que você prefere. Eu prefiro falar tech hit. Eita, tentou shipar e tomou o fireball do Bichamon. Wake up DPS. Lembrando que se o Sohai ganhar essa, ele ganha o torneio. Mas ele é um Elite, uma Morgan, perdão. Um tech, side switch. Puniu a fireball do on block e morreu pro GG, parabéns pro Sohai, campeão do anime 2020. E não vai ser hoje, é, mas isso. Jogou muito bem, Seeker, jogou muito